gordura localizada é um procedimento de mesoterapia, um dos mais procurados, tanto a gordura quanto a celulite, não é? Você vai ter condições de, numa sessão, cobrar de 200 a R$ 250. Eu costumo dizer o seguinte, que eu ensino profissionais de saúde a ganhar em R$ 10.000 por mês, trabalhando apenas 12 horas por semana. Como que é isso, professor? Maluquice? Não, não é maluquice. Por exemplo, se você oferece para um cliente e ele adquire um tratamento de gordura localizada, ele vai, pelo menos, precisar de 5 a 10 sessões. E se eu considerar que o preço de uma sessão de mesoterapia custa de 180 a R$ 250, se ele fizer 5 sessões no valor de R$ 200, ele já está faturando imediatamente com o cliente R$ 1.000. E aí você já pode projetar. E eu estou falando isso para você para quebrar todo tipo de desculpa. Porque às vezes eu posso falar de uma toxina botulínica, alguém pode dizer assim: ah, professor, mas comprar toxina botulínica é caro. Agora, você gasta muito menos fazendo gordura localizada. Por consequência, você tem que atender mais pessoas. Por exemplo, você tem que fazer 5 sessões de mesoterapia para atingir o faturamento de uma toxina botulínica.